Uma dica, se tiver muito, muito consistente na hora que você for bater no liquidificador, tiver dando umas encrencadas, coloca um pouquinho de leite que já dá aquela soltada, né? É, o de água leite é solta pouquinho. Tudo, né? Dá piriri, dá tudo, né? Eu não sei disso não, mas eu não sei o que tá falando. Eu não tenho, tenho problema com essas coisas. Aquela coisa que você quer estar com aquela busanfa, sabe aquela busanfa empinada na praia, aquela coisa bonita sem celulite nenhuma? Tipo essa aqui? Não, a minha está com aquele excesso de docinho que a gente tem feito aqui neste programa. Você conhece César? Salada do César? Eu tenho um tio que chama César. Então, salada César? Tem muita tia, né? Aquela tia velha que pega, né, o cardápio assim. Nossa, vou comer essa salada aqui, salada César. Não, salada Caesar, gente. A salada Caesar. Que a gente vai fazer. Ai, graças a Deus, gente. Uma coisa mais fit, porque dependendo da raiz, a gente só. Brincadeira. É jaca. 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 Então, salada Caesar. Gente, salada Caesar é sensacional, porque é saladinha, tipo, folha de alface. E aí tem uns filetinhos de frango e um molho muito especial que a gente vai ensinar a fazer aqui hoje. Eu nunca fiz. Já fez? Nem eu. Mas a gente pegou uma receita top que eu tenho certeza que todo mundo vai conseguir fazer em casa. Os ingredientes são creme de leite, croutons, filetinhos de frango, alho, parmesão ralado, maionese, azeite e, claro, alface. O molho assim, não é a coisa mais fit do mundo, mas já é melhor do que você mandar aquela macarronada com calabresa e os cambau, né? É isso, eu sempre falo que molho de salada tem que tomar cuidado, porque às vezes você tá achando que tá fit, aí você tá com o molho lá e destruiu tudo. Mas nesse caso, vale a pena, é bem gostoso. Então vamos começar? Um pouquinho de creme de leite, alho triturado. Alho triturado. Adoro alho. Maionese. Maionegues. Maionegues. Parmesão, ele vai no final e vai também um pouquinho agora, tá? Que a gente gosta. Azeites. Aí eu amo azeite. Eu pra falar, dar aquela liga gostosa. Bem. E ó, agora tem um toque especial. Aquele toque que quem é cozinheiro de verdade tem em casa o quê? Um pé de salsinha. Ah, óbvio! Moleque. Óbvio! Eu tenho um pé de salsinha. Óbvio! Sem cheiro. Esse programa tá começando a ficar... Tem que mudar o horário. Põe agora um funk mais antigo, né? Tipo Furacão 2000. No Tchutchuca! Quer dançar? Quer dançar? O Tigrão vai te ensinar! Quer dançar? Quer dançar? Foi? Bom, agora o nosso molho ficou pronto. O molho ficou pronto. O que a gente vai fazer com o molho? Pôr na salada. É isso. Mas não temos frango. Não temos frango, Raíssa vai ter que ir pro fogão. Quando Raíssa vai pro fogão, Gabi pega o violão. Ai, que legal, pô, né? Esse bordão, podre. Hein? Ficou maravilhoso. E ó, quando você pega o violão, é o desafio, Gabi Lutai. E no arroba nosso canal, a Camilinha Souza pediu sem querer. Conhece sem querer? Sem querer quem? Deixa eu pôr. MC Ludmilla! Olha, MC Ludmilla incrível, que eu até cantei. Onze do que, né? Sabe tocar? Sabe. Sem querer, roubei teu coração. Desculpa, meu amor, não tive a intenção. Por favor, desgoste de mim, pois eu não mereço ser amada assim. Eu sou carinha das noitadas, curto as madrugadas, bebendo uma gelada. Não gosto de ter hora marcada. Lá, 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 lá. Tá difícil conseguir eu não sei a letra. Tocar. Eu já sei a letra. Deixei três vezes, não vou mais deixar. Vai ter que pagar a prenda, Gabi. Gosto, deu uma espetada aqui agora, né, Gabi? Vamos preparar essa salada que depois a gente tem um papinho pra tratar. Né? Não faz essa cara, não. Ó, molho Caesar pronto. Explicar, se ficar ruim. Minha filha, você pode ficar ter certeza absoluta que isso aqui vai ficar por exemplo, mar... esse molho aí, eu queria entender por que ele não... Tá, bem, né? Deu uma liga que você não tá entendendo. E agora? E agora? Não, sério, ó, vai ficar top. Deixa eu ver. Eu tô com fome pra ver. As lasquinhas de frango, ó, que coisa delicinha. Bonita. Delicinha. Adoro frango. Delicinha. E aí, rola um pouquinho de queijinho ralado, ó, pra dar uma, né, aquela coisa boa. E ó, os croutons, você gosta de crouton? Sim.
Indiferente, mas é, bom dar uma sustância, uma textura. Fala aí, saladinha ficou profissa. Pode experimentar. Posso fazer uma pergunta? Quantas você quiser. Eu hoje queria é um que assim, mais felizes. É uma pergunta muito séria. Qual a dificuldade de fazer essa salada? Qual a dificuldade de cantar? Os sons e... Não, assim, explicar. Sabe qual que é a dificuldade? Que eu chego aqui, eu não sei a música que vai ser. Eu tenho que, tipo, aprender na hora. Vamos, me enviar, gente. Sessão de desabafo. Não tem problema, Gabi. É um dia só de desafio. É um dia só que você vai pagar a prenda, eu prometo. Ah, beleza. Que você da próxima vez. Beleza, tá mais foi coisa da cabeça. Só acontece comigo. Essas coisas ainda tá bom, né? Mas eu já paguei também. Vai comer aí. Vai ficar frio. Sem má vontade. A cara dela, tipo, não quero comer. Ainda comer salada se fosse macarronada. Oh. Frango? Ok. Não tem condições, né? Acho que eu errei um pouquinho na mão, na maionese. Alguma coisa eu errei na mão. Mas foi coisa assim, pouca. Ah, tá com bastante alho, né? Então, é que eu errei de propósito. Você falou que você gostava de alho no começo do programa? Você falou, nossa, adoro alho, adoro, amo alho. Posso contar uma coisa sobre o alho? Pode. Já viu quando você abre o alho e tem uma sementinha dentro? Tem que tirar, senão fica amargo. Sério? Mas você falou que você gostava muito de alho. Ficou bom, tirando o alho muito forte, mas ficou muito bom, realmente. Bom, o alho... O frango tá, tipo, top. Tá muito bom. A combinação é muito boa. Você gostou do vídeo? Dá um like aí, se inscreva no nosso canal, deixe seus comentários, hashtag desafio Gabi Lutai, e já já vocês verão o que a Gabi vai ter que fazer. Bom, o Gabi não cumpriu com o desafio e quando não cumpre, paga a prenda. Eu já paguei aqui e eu tô aqui, ó. Um alhão e um alhinho. Eu posso ser malvada ou gente boa. Como eu amo você, I love you, I love you. Olha o alhinho, eu tirei até a semente, meu. Sério. Desafio de, tipo, primários. Explica o negócio. Dizem que alho é bom pra espantar vampiro, né? Será que atrai lobo? Olha, rolou uma piadinha. Eu vou ter com o meu alhão. Quero pôr os lovers. Não. Eu fiz na enfia boca muito vez. Comer tudo? Enfia. Então tá. Tem que morder? Faz o que você quiser com ele dentro da boca. Olha, ela vai engolir igual um comprimido. Engoliu? Não. Tá gostoso? E esse bafinho? Fala oi pra mim. Não consigo. Fala oi pra mim. Fala oi pra mim. Nossa, pai. Aí você vê a menina linda, ela abre a boca com um gosto de ar. Ó. Ai, então... É, Gabi! Amei, meu! Por isso que eu gosto da Gabi. Quando ela não canta, ela paga a prenda direito. Valeu.